dia. Bom dia, meus amigos. Avenida Doutor José Rufino, sentido Jaboatão dos Guararapes. Avenida Liberdade, aqui em Tigipió. Lado direito, o cemitério Parque das Flores. Na minha esquerda, o presídio. Bairro do Totó.
final da Avenida Liberdade. Chegamos na BR-232. Sentido capital pernambucana, Recife. Da 232, vamos pegar a BR-101 Sul, aqui no bairro da do Curado. Esta é a 101. Lado direito, a SEASA. Litoral Sul, Porto de Galinha. Sentido Paraíba, o trânsito está pesado. Rua Lorena, aqui em Jardim São Paulo.
Vamos subir agora o viaduto de Jardim São Paulo. Embaixo passa a BR-101, sul e norte. Bairro de Jardim São Paulo. Avenida Jardim São Paulo. Viaduto do metrô. Até a próxima.